Institucionalizar a Rota da Ferradura é um ganho não só para Guarapari, mas para toda a região, para o estado do Espírito Santo. Guarapari realmente é abençoada por Deus, balneários lindos, região de montanhas também tão linda. Então hoje é um dia de vitória. Parabéns ao governador Renato Casagrande por sancionar essa lei tão importante para o turismo e para os empreendedores da região. A gente está muito feliz, pode ter o apoio do governo do estado. Minha felicidade é imensa de estar aqui para pleitear e agradecer cada vez mais coisas para a nossa rota. Dia de muita alegria para o Espírito Santo, para Guarapari. O governador acabou de sancionar projeto de nossa autoria, institucionalizando a Rota da Ferradura, que é um circuito turístico que já existe há mais de 15 anos, com restaurantes na nossa região de montanha de Guarapari. Obrigado, governador, pela sua sensibilidade. Tenho certeza que a institucionalização vai trazer muitos investimentos para aquela região, tornando ela ainda mais bonita. Parabéns, Thiago. Institucionalizar a rota dá ao poder público estadual, municipal, a oportunidade, junto com a comunidade, com os nossos representantes, discutir investimentos nessa rota. E agora nós estamos institucionalizando para a gente poder fazer o acompanhamento mais de perto e aproveitar o potencial que existe nessa região, a beleza que existe nessa região e que a gente tem que aproveitar e, ao mesmo tempo, preservar toda essa região. Parabéns aqui aos amigos e às amigas de Guarapari. Muito parabéns bem aos nossos parlamentares. Um abraço.